Bem-vindo ao clube para pessoas apaixonadas por bons filmes. O mar de árvores. Operação Avalanche. Invasão zumbi. Não desligue. Slasher. Van Helsing. Boneco do Mal. A Casa dos Mortos. Oeste sem lei. Assim na terra como tu interno. Crimes ocultos. Ghostland. I still see you. Uma guerra pessoal. A Maldição da Chorona. Don't let go. Vida. Detroit e Rebelião. Vingança. Shadowhunters. Obrigado e até breve.